Alô? Caiu. Eu sabia que tinha acontecido alguma coisa, virou muito bicho mesmo. Voltou nele, bicho, não voltou, cara. Alô? Vai gastar a porra do bicho, véi. Vira essa merda logo no recado, véi. Caralho, o bicho não vira, mano. Tomei até fim, velho. Virou os bichos, parece. Virou. Tem que curar ele. Vai, ô, oh, Badwin! Cadê o Badwin? Aí, é foda. No... Que merda. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. ¡Ah! ¡Ah! ¡Oh, su madre, gorda! ¡Saquen clean esa madre, gorda! Marico, yo no sé cómo me salvé, gorda. Yo no sé cómo me salvé, brother. ¡Saquen clip de esa p***! ¿Usted no parece sentido de sobra, no? No. Mano, tú no es 100%, tá ligado? Agora eu tô. Agora morreu. Vai ter que bater fio. Cara. Dá pra sair. Tá tudo bem. Chama, rapaziada. Vai ser esse aqui. Vai ser um duplo, então. Aê! Peraí, deixa eu abrir a runa aqui, que esse é um momento... Momento muito importante. Vamos lá. 2.005 pontos. Para de dar track nisso. Bora. Cadê a Loblow? Continua, mano. Ah, vamos lá, hein? 2, 3 e... Pá! Loblow aberto.
Level 123, mano. Fiquei com 5 pontos de charme. Tá valendo, partiu? Bora. Partiu, bora. Só vamos lá pra Krylos agora. Ele, véi. Pronto. Resolvi seu próprio, bro. Tá bom, quem vai me resolver o meu problema aqui soy, no sé qué me pasó, po. Como los giles, por eso me pasó, po. Como los giles, loco, me hubiese movido al menos algo, ¿me entendés? Para no morir parado en el mismo lugar. Tá bom, agora. Eu vou fazer o bug pra cá em Taiso, se liga. Oh, como faz bug do caixão? Vem aqui, Guizera, vem aqui, na direita do Falco, no buraco. Na direita da ponte do Falco, tem um buraco aqui. Cadê? Clique em algum lugar aí. Dasha pro norte, cadê a chama pro norte? Clica no norte aí. Tá por sair em Karlin, mano. Eu saí dentro do templo de Karlin. K1002 foi de base. Mano, meu Deus, velho. Tu tirou Terra Ruda Hot Key. Como é que tu tira Terra Ruda Hot Key, pô? Como é que tu tira Terra Ruda Hot Key, pô? Coitado. Nubi! Humilhado de mato! Eu tenho um probleminha. Escreta a torre, rapaz. Sai envolvido. Ó, quem tá com o Yellow? Quem tá com o Yellow? Vem pela sua esquerda, no meio do time deles. Pela sua esquerda, vamos dar um combate no meio deles. Vem, rapaz, no meio do time deles. Olha, se mataram tudo. Se mataram tudo eles. Ai, porra. Tá fazendo o que isso, fudido? Eita, olha outro. Ai, não! Meu Deus, Pache, me ajuda rápido.
Mata o bicho no meu sul, mata o bicho no meu sul rápido, mata o bicho no meu sul. E não anda, não anda. Caralho, fodeu, Pacha, me ajuda. Mata o bicho aqui do nosso lado, Pacha. Ai. Ah! Aqui, Pacha, vem, vem, pega aquele médico ali, vem, vem. Anda na esquerda, boa, boa. Ai! Ai, tô... Ah, mano, meu Deus, eu me trapei sozinho, velho. Ah, meu Deus, eu vi, mano, como que eu me trapo ali, rapaziada? Mano, tá vendo? Só o Natan que pra atrapar o Natan, rapaz. Ninguém consegue atrapar, não. Não sei, 30, 100, é. Menos 30 ali que dá o 7. Ai, Falcon Battle Axe. Boa! Chama! O primeiro drop! Primeiro drop, mano. Boa, boa, maluco! Nem fudendo, mano. Boa, Mike. Boa. Caramba, mano. GZ, mano. GZ. Boa, mano. Nossa, até que enfim, mano. Até que enfim. Até é louco, mano. Ihi, Lion Blade, caralho. Pã, 25k, tá lá, rapaziada. Uhul. Nada. Ficou com você? Tô fugindo? Travou, Tutu? Travou, Tutu? Vamos pra print, Tutu. Bora pra house. A few moments later. Entrei. Entrei que eu fecho a porta, cadê? Entrei, Totô. Entrei na coisa ali, pô. Ali, pô. Ali não, ali na coisa. Bora. Eu tenho Shamila também. Ah. Opa, transformaram errado aí. Tem. Joguei 5 no chão.